Olha aí, cara. Não, eu não digo nada, vocês estão por fora da minha experiência. Vocês estão por fora desses cabelinhos brancos que eu tenho na minha mente. Tem cabelo branco lá, mas também dá. Tem. Valeu! Aposto que eu me expomo primeiro, vai? Não, acho que ele não. Tem mais cabelo branco que a tua, Milton? Não, acho que tem um, bicho. Tem muito mais que a tua. Tem não. E a turminha do Lidão tá aí já? E a turminha do Lidão tá aí já? Parece que eu tô logo cedo, bicho. Não como nada aí. Se beber 10 vezes na noite. Oxente, quanto neto aí, ó? É oxente da chuva. Acho que o carro eu vou botar aqui, tá chovendo, vai 6 horas, nada.